Onde que tá? Aqui, ó, Face Norte. A gente andou 1 quilômetro já. Nossa, mais da metade já? Rapaz, que calor. Tá nada. Eu dei um falho, tava fazendo agachamento ontem. Bora, cambada! Bora! Bitches! Bora! Espécies únicas encontradas somente no ecossistema da Pedra do Baú. Puta, que ridículo. Vamos aí? Reta final aqui até o pé da montanha. 370 metros pra face norte. Pera aí, não para não. Esses 300 metros um pouquinho mais íngremes aí que a gente vai pegar até a escalada. Entra lá, ó. Isso aqui é você. Aí, se você cai, o que acontece? Um, dois espaços aí. Vou jogar pra aí. Espaço. Ó. É, você ficou preso nos galhos. Let's go!